Bonjour, tous amigos, c'est pour bon Dieu bénir nous toutes. Que o Espírito que Santo, Esprit, o Espírito l'Esprit da paz, la paix, que Ele me tem que, dado, mesmo a paz que o Santo Esprit te bem, moi, vle que o Santo Esprit bannou la paix, qu'on y a lá, sotinamo mansa, por todo o e puis pour tout temps. Graças a Deus. Olha só. Graças a ti. Gardez bien. Preste atenção, amiga e amigo. Todos amigos. Presta muita atenção. Meus amigos. Nós todos nous toutes oramos. De la prière. Nós todos nous toutes fizemos te a nossa parte. La prière nous te fait partie. Pedimos, nous te mandé bon Dieu, nous te insisté. Clamamos a nous Deus. Nous te fait un gourel pour para que ele pour viesse bon Dieu nous dá ban nous e governo no Brasil, selon princípio bom dia, selon da família, princípio família, sobretudo de Deus, se tu princípio bom dia, da pátria. Mas, e, portanto, nós também no te la prière, na réel, no te fé devant a presença bom dia, nos te mandé que bom dia te fé, que bom dia fé, volonté, e volonté bom dia até aí. Graças a Deus. Bom dia, ter cumprir. Graças a Deus. Graças a Deus. Paulo, bom dia, diz que em toda situação, foco no. Você não vai perder Messi. A sua paz. No pa pedir la pena a causa sistema político. No pa capa pedir la pena a causa que é bagagem sobre o mundo. Porque la pena já ser bagagem permanente. Manter a sinapse. Cabeça, fixer atenção no, lider no esprit, no inteligência no, a nossa capacidade de raciocinar, inteligência no, selon Paulo, bom dia. Então, lessa, cadê bem? O texto, texte bíblico que Deus que bom dia nos deu, te banou. Ele diz assim, e te diz como na livro, Abaquique, através do profeta Abaquique. O profeta Abaquique, diz, capítulo 4, versículo 17. Porque ainda. Piefic Francio. Que a figueira não. Temet padoné. Nem. Pierrezen yo. Temet pabai rezen. Ainda que você tenha o produto. Olivio temet pabon. Os campos. Jardim yo temet pabai manger. Ainda. Que as então, ovelhas da malhada sejam arrebatadas. Secaio, e nos currais não haja gado. Ainda que não é as eleições e nunca para falar. Mesmo que não sistema político entendido se contrário para o bom dia. Nossas. Mesmo que sistema político se contrário que do saque do ato, o resultado não foi mesmo que resultar sistema político ainda para finir selon que o saque no vle, nós tenhamos nos mesmo decepcionado que no, no, de, no, no te decepcionar a sistema político, olha, bom dia, diz, mas mesmo, mas toujours contando por tete Senhor, mas fé fé por bom dia, cap de livre lã. Todavia, eu me alegrarei mas toujours contando por tete Senhor. Mas fé fé por bom dia, cap de livre lã. O Senhor Deus é a minha se Senhor força. Que tudo fosse mãe. O Senhor Deus é a se Senhor força. Que fosse o, meus amigos. E fará os meus se repiem como os das servas. E cabrite. Servas que correm demais. E cabrite. Porque cabrite corri em pilha. Sabe dizer não, que é eu corri très vite e eu vá os meter na prática. São violentos. O saquegado. Vá e me fará andar. Ele fez marcher sumônio. Então, sampa tombe. Sabre dizer com sa. Toujours nous va dire bon Dieu merci. Pas qu'un problème qui président gagne dans Brésil. C'est pas volonté, non, c'est volonté. Bon Dieu. E a vontade dele. E volonté bom dia até a cumprir. E nós vamos e ver isso. No vagadeço, tudo pagar saiu. Aprei um tanto. Porque bom dia, conê, tudo pagar. Ele sabe o passado. Bom dia, conê, tudo saco passei. Bom dia, conê, tudo presente. Bom dia, conê, tudo l'avenir. Confiamos. Lessa A, lê nada, confiei l'avenir. Nas mãos dele. Não, nem bom dia. Então,
começar no Pacapá, machena inquietude, no Pá, benzoé, machena inquietude, na latem, na tristeza, na depuração, ou só na pedir a pé. Porque Pasque, ele, o bom nosso dia, Senhor, é a nossa bandeira, se é a nossa força. Lhe ser a nossa esperança. No, lhe ser lesquano. É nele que está se não a bom esperança. Dia, na meter essa é a minha fé. Se a se minha fome. Fé não está no la homem. Se pá na lesão, se pá na nome, se pá na presidente. Não é um presidente, só não é o presidente. Não, lá fora não se pá nem um mundo. Lá fora não se pá na família. Lá fora não se pá, confiança não se pá nem quer com ele. Se não pá, o bom dizer que confiança mãe é. Ela pá, o olho vai cumprir. As pessoas nem pode se outro mundo vai me prezer, se outro mundo vai apreciar. Essa é a minha fé. Essa ser lá fora. Essa ser confiança, mãe. Essa ser confiança, essa ser coiança, mãe. Essa ser coiança na patagê, na anseia de todo mundo. Que usa da coiança que na utiliza inteligência, da razão, da capacidade. Que na utiliza razão para o evangelho. Veja só. Cadê bem? Jesus curou Jesus 10 leprosos. Jesus te guerri, diz nome que está bem lepro. 9 dos 10 nome que está bem em. Ficaram curados, lepro. Tiveram fé para serem curados. Todo mundo, Sampo Santa recebeu a graça, mas é e um garçom que retornou podia bom dia nesse. Mas resta lá, neve, nome que recebeu a graça, o único que voltou, e eu te machei pelo em bom dia. Mas e um garçom que retornou deve apresentar bom dia. E te retornou a fonte por dia bom dia Messi, por dia Jesus Messi e recebeu ele exatamente o que ele queria. Tu Jesus sabe que disse tá para receber Jesus te disse ale tua fé confiança no bom dia te guerreiro te salveu amigo, meus amigos essa amigo. É a fé essa ser lá força essa ser confiança a vida de cada um de nós que no tudo não é a fé em fulano meu você pá confiança no lesão não lesão não é a fé na igreja você pá confiança na igreja denominacional você pá confiança na religião na que religião não não essa ser lá força superior bom dia a palavra superior bom dia superior bom dia ser bom dia que te di. E a palavra dele e para o bom dia, se para o oné bom então, dia. Então a honra dele. Lessa oné bom dia, não para o que lhe te diz que é crê na Bíblia, todo mundo que quê, não é bom dia, a quê na bom dia, se mundo para quê. Mas quem crê, não é para não é para fé, não crê. É todo mundo que quer vai receber uma vida extraordinária. Foram curados. Por exemplo, neve, fé para serem curados. Nome que alguém leva, tem que receber uma direção. Nem eu, para alguém, confiança, e a nossa por continuar na presença. Bom dia, por retornar, por dizer, bom dia, por dizer, Jesus, Messias, por continuar na presença. Volta lá e agradeça. E lá fala, confiança por ganhar, seja. Se você está com confiança, você tem que pautar e um garçom quem salvou que te, a sua alma, que te recebeu a graça sul lep e lhe te retornou devant presença em Jesus Cristo. Na pessoa, o único que te guerreu, se pá nu na alegria, se é Jesus que te guerreu. É o Espírito da se paz. Se é Espírito, se é confiança na pé, se é lá fora na pé, se é confiança no que ninguém super olho bom dia. É a essência de compreende? Lé na meter confiança no super olho bom dia, tudo pagar e vai ser assim. Lé, essência de Deus tem confiança no super olho bom dia. Então, lessa a você não tudo te ação vai dizer bom dia Messi não tudo te ação não tudo te ação vai dizer bom dia Messi mesmo que o seu marido fique France vestido, sua mulher papo Gendonê mesmo que o Potco receba a benedição mesmo que a situação que o tapete para cumprir Potco a cumprir para que problema se você tem o Espírito Santo se o receba vai dentro de Espírito na toda situação, o vazio bom dizer isso. Essa é a realidade. Essa é a fé. O melhor, esta é a fé. Essa é a confiança que Jesus disse. Que Jesus te disse. E que a palavra dele confirma. Fé. Vai. Jesus te disse. A lê. E a porque tua confiança fé não bom dizer, te solveu. Foi isso que ele falou. Jesus te palê. Em outras palavras, para e um garçom que está ganhando leve. Graças a Deus. Graças amiga a Deus. E amigo. Meus amigos, todos amigos meus. Não lute. Bata um beijo andei com o Rajman. Paga um paga um contra lesão. Não. A fé discute com Satan. Discute com o diabo usando no, a sua foco fé. Foco no fé, batalha contra Satan. E não vai ganhar lá vitória. Porque a fé, porque confiança ela nasce na do ouvir
a venir sur tes moments que n'attendez pas au bon Dieu, n'a pratiqué pas au bon Dieu, d'accord? Que Deus abençoe bon a todos. Tudo. Vamos em frente, vamos aller, olhar para frente. No foco não no vamos lugar ficar que chorando o bon Dieu, o leite não pagando ar. Não adianta ficar chorando. Ou só o Elezon, considerei Elezon, não precisa, considerei bom dia. Acho que bom dia seja. Amém? D'accord? Seja bom dia, menino, tudo. E até amanhã. Discademena, em nome de Jesus. Jesus. Amém. Graças a Deus.